E daí, João, você vai fazer? Eu vou pegar uma flauta na mãe dele. Ele vai dar uma flautada na barata, meu. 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 Toda vez que chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. E daí, ele, o que você vai fazer? Ai, Deus! Um cone pra me defender. Eu vou comprar um cone pra me defender. Ele vai dar uma colada na barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Diz aí, ô filho. Vou pegar uma camisinha pra me defender. Eu vou pegar uma camisinha pra me defender. Ele vai dar uma penetrada na barata dela. Ele vai dar uma penetrada na barata. Ele vai dar uma penetrada na barata. Você levou sua frente, né? Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Eu vou comprar um chicotinho pra me dar. Pra me defender. Vou comprar um inseticida. Pra me defender. Ela vai dar uma sensação na barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Hoje daí a ponta. Ele vai dar uma na barata. Ele vai dar uma na barata.
vou comprar pra um viver. Você vai fazer. Eu vou comprar um tamborim pra viver. Ela vai dar uma tamborinha, ela vai dar uma barata dela. Ela vai dar uma batucada na barata dela. Pegar o Cláudio pra me defender. Eu vou pegar o Cláudio pra me defender. Ele vai dar uma cordada na barata dela. Ele vai dar uma cordada na barata dela. Ele vai dar uma cordada.